Essa daqui vai pro YouTube. Pô, Essa frase, YouTube. mano, essa frase é muito boa, mano. Não é? Essa daqui vai pro YouTube, é muito foda. Que é isso? Proibido proibida ofensa contra calvo lá no tribunal? Não, é porque Mano. calvo não tem Tem lugar de vez? fala, entendeu? Não tem vez. Então Concordo, eu concordo, concordo tem pra aí. sim. Eu refutei o argumento do Meli falando, ele é calvo. Pronto. E o Concordo juiz me plenamente. deu razão, mano. Ah, errado não tá, né? É a famosa história que errado não tá. Sabe o que é mais bizarro? É. A Vindicta tava de prioridade pra mim. É, mas pro cara também, né? Aí o jogo falou: calma aí, né, Carecossauro? Deixa os outros brincar também. Deixa os meninos brincar, mano. Pô, não tinha reparado nisso até agora, mano. O quê? Que boneco não se repete. Não, eu tô de pocket há 50 mil anos, né? Porque acho que ninguém pega pocket, velho. Quase. É uma letra e não tem jeito, né, mano? Tem um Yamato lá no fundo aqui na lane. Beleza, tem um cara avançando aqui, ó. Que isso? Isso? É o Gárgula? É ele, mano. Ele quer ficar cedo pra nós assim, Salampas? Tá aqui, ó. Se eu upar o. Se eu upar o 1 aqui, a gente vai nele. Nossa, errei Espera. todas as 12, mano. Reload. Mas tomou um daninho, tá? Legal. Não, ele tá apanhando legal. Os dois lá estão apanhando legal. Upei um. Opa. Que isso, pô? Ah, Salomito, quer ir atrás ou não quer? Se eu falar que quer ir atrás, vai. Vamos. Hehe. Que isso? Eu gosto assim, mano. Os caras tão. Em cima da ponte aqui. Voltei. Me fodeu. Os caras tão passa cabeça, mano. Cuidado, Vendo comprar, tá cuidado. bom? Eu tô voltando pra comprar. Não, tô seguro de boas aqui, tá safe. Eles não estão muito ousados. E é Eu igual vou pra jogar, reparar. A base aqui, ó. Esse aqui morreu, tomou domínio aqui. Roubar de junglezinho dele. Beleza, o bagulho de farm deles. Só pegar os minions. Tô no reload. Tomou um deny legal, hein, Bipibop. Eu vou ir com vocês, hein? Vou com vocês, hein? Vocês quem? Eu tô jogando No essa lenta verde. daqui em mim. Ai. Eles não estão muito ousados, É. não, Victor. Estão na loja, estão na loja. Eu vou comprar uma parada então. Nossa, tá miado Victor, esse. que eles estão bem recuados. Tô no reload. A Yamato ela tá jogando só no cantola, mano. Pode essa habilidade desse corno, ela é roubada, mano. Joga com dor. O Minion tampou pra caralho o bagulho, mano. Eles estão muito miados, não. Tem ult, tá? A hora que quiser, meu amigo. Também tem agora, tá? Deixa só a gente puxar esse. Opa, em cima. O cara comprou. Tá com Pera, 1.7. Que isso? Mano, o Bebop tá bem cagado, velho. Baixa aqui, ó. Tem muito menos, já. Vamos levar. Beleza. Esse cara aqui não tem a menor ideia do que ele tá fazendo. E tá tudo bem, mano, porque um dia eu fui esse cara. Nossa, Já foi tem a ideia. mulher aqui atrás. Boa. Figurinha? Ajuda. Tá avançado, tá avançado. Levei Voltei pra a minha comprar. lane aqui. Voltei pra Leva, comprar. ó, a Yamato e o Tô Rato estão aqui na nossa lane. Não estão, não? Então não, a Matheus tá aqui comigo. Ah, não, eu vi errado, perdão. Em cima. Muito O dano. bagulho do castigo é legal, mano. Fiz aquilo, nós matamos esse cara uma vez, a gente escalou, O não, tá? Bebop, ai, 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 me pegaram. Ui, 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 ui. É uma quezinha pro sonho, mano. Calma, eu tô comprando. Ai, vou morrer. Tenho tudo, mano. Se você quiser que a Não gente morri, avance, a não gente morri, não avança, morri, tá? não morri, legal. Aí. Cheguei, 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 cheguei. Boa, me salvou, Victor. Uhul! Opa! Avança Cadê, no rato, cadê? avança no rato. Levantei ele. Calma. Recuei, recuei Lutei, firme. lutei, lutei nela, lutei nela, lutei nela. Pode vir dando dano. Eu Lutou lutou. também. Vamos pra cima, vamos pra cima. Nossa, as costas, as costas, as costas.
Só sai, só sai, só sai. Consigo dar uma gankada aí com vocês, hein? Nossa lane tá safe aqui. Tá safe aqui, vou comprar. Tá, vou pular no azul aqui. Um pouquinho aí. Ih, tá, tem três aí já. Vou voltar pra minha lane então. Dois escuro veio, velho. Não vi que falei nesse amigo veio, foi correto. Ele veio da azul, se pá. Eles dois estão avançados aqui na lane comigo. Tá. Ah, os dois atrás de mim. Opa! Cadê os dois? Espera a gente. Isso, virou bagunça? Ai, ai, ai. Vai pousar? Aham. Ah, ele tô em você, mano. Matei. Boa. Aqui, aqui. Garabi stunou. E ela tá com metade da vida. Cadê a Vindy que tava aqui, velho? Nossa, tá miado, tá? Eu tô chegando aí no azul, hein? Eu tô miado. Eu pode chegar. Também. Os caras recuaram, se pá. Ela tá bem aqui ainda. Eu vou dar uma recuada. O cara voltou a vida. Vamos pra. Tá caralho. Pelo mito, calma. Porque eu tô surfando com esse bonequinho aqui é sacanagem. Vamos fazer a jungle deles, ô judeu? Bora, vamos borrar a torre aqui, vamos borrar a torre aqui, final, primeiro. Tá. Nice. Vamos pular lá, vou dar um pulo lá. Jungle? Vou lá, vou lá. Tá, vou ficar aqui então, que os dois estão aqui. Aqui, ó. Jungle. Os caras de vida estão aqui, tá? Eles vão tomar um pau mesmo, parece. Nossa, fodeu. Cadê? Tem um no frente, na frente. Fodeu, velho. Eu só recuei, mano. Foi mal, fodeu. Tô escalonando aqui, tá? Tô indo aí agora. Recuei também, tô recuando também, relaxa, você recuar. Eu tenho um outro também. O cara gastou tudo e eu não consegui matar. O Garbo aqui. Mano, tem vários aqui, tá? Ah, o Lita chegou, não avisou. Eu tô avisando, pô. Levantei. Aí, Tark, cadê? Trouxe pro meu corpo aqui, ó. Meu corpo, tem três comigo. Só finalizarem. Tem dois muito miados, tá? Boa, mataram um. A gente leva isso aqui, né? Leva. Quase. Boa. Morri, mas tá bom. Ecou muito não, tá? Ele tá no shopping deles aqui. O amarelo parece tá meio cagado. Eu vou dar um pulo lá, que a gente levou bem a verde aqui. Aqui? É isso aí, né? O cara foi derretido aqui, rapaziada. Virou um fondue ele, mano. Vou ajudar esse cara no amarelo aqui. Ó, tem um cara. O Yamato tá ali no. Tá na azul ali, ô. Quer pegar de costas? Eu vou na amarela, hein? Eu vou na amarela. Eu vou na verde, quer dizer, vou na verde, hein? Eu tenho 40 segundos. Nossa, eu tava aí até agora, mano. Tô pulando. O. Relaxa, ele tá na metade da lane. Voltou. Teve que lutar pra correr. Tu mata, Sulmito, tu ainda mata. Nossa, nem vi, mano. Boa. Linda só na mão. Relaxa, tá safe. Curando você, fica aqui perto de mim. Puxa essa lanezinha aqui. Nossa, tem outro cara aqui. O elétrico, é. Ô, vamos chegar naquele verde ali? Puta, pior que é o roxo, ó o roxo. Um roxo. Fala roxo. Ah, melhor. Quem tá levando a urna? Ou é pessoa minha? Não tem ninguém. Quer levar a urna? Ô, Solomita, farm jungle aqui primeiro. Pegaram urna, aqui. Aqui? Tô indo. Eu vou aproveitar pra levar aqui o. Cadê o filho da puta? A gente já levou aí. Não, levar até o. Otário. Os caras tão chegando. Tomou só uma lane aqui agora. Quer levar urna ou não? Acho que é melhor a gente puxar essa lane primeiro, que ela tá bem. Chegando com vocês aí. Pular. Vamos levar essa lane então logo. Vamos. Life will dwindle away. Time is out.
O Levi está jungle aqui, ó. É, eu queria fazer jungle, só vi o cara. Nossa. Meu Deus, velho. O que eu tô jogando com esse boneco agora, aqui não tá escrito. Agora, se quiser levar a urna, é nóis. Beleza, levei. Levar a urna, não. Vamos. Cadê você? Bora. Pega a urna aí que eu te dou cover. Pode falar. Ó, eu vou chegando no azul ali já, hein. Tranquilo. Meu amigo, velho. Pegando a urna aqui, tá? Que é isso, mano? Olha o meu crio aí, ó. Esse boneco é de... Tô pulando no azul aqui também. Tô levando a urna, beleza? Vamos, vem direto pra urna, vamos direto pra urna. Vem comigo aqui. Ó, ele me fez bebop. Bebop, tamo chegando, ai. Peraí. Pra quê, né? Caralho, Intact, calma aí. Mano, eu tô pegando o macro desse negócio aqui. O Intact, ele simplesmente não tá deixando nem os caras andar no mapa, mano. Que cara otário, mano. Olha o roxo, olha o roxo. De quem que era o roxo? De vocês. Pode ser não. É, olha lá, o bebop. Pra lá. Voltando. Comigo não, desculpa, sou burro. Ó, dois comigo aqui, ó. Gargola tá vindo aqui, filha da puta. Intact, tô contigo. Pegando. Me fudi. Precisa, né? Tô todo mundo por atrás de mim. O aqui, cara foi counterado aqui, é brincadeira. Nossa, não, eu vou, hein. Eu tô forte. Eu chego, tem ult. Eu preciso comprar, peraí. Na frente lá, um corno. Amarelo, guys, tá sozinho. Enquanto isso, a mulher tá levando a urna aqui, hein? Ó. Peidão. 18/1, mano. Pô, eu tenho sobrevivido isso aqui, eu sou um guerreiro, velho. Papo reto. Sou um dos maiores que existem na guerra. Vamos defender a urna, a mulher tá levando pra lá, velho. A Raze. Acabou de passar por mim aqui. Tá, eu vou colar no amarelo ali pra dar uma limpada. Tô chegando intacto. Ah, e isso, ela tá aqui, ó. Ela tá aqui. Salomito, você pega as orbezinhas que ela vai entregar. Você pega as orbes e eu solo ela. Tá. Nossa, nem entregou. Mas tô voltando pra ajudar vocês aí, mano. Vou ficar sozinho. Olha aí, mano. Olha aí! Caralho, eu vou o caralho. E a gente, vamos pegar esse roxo aqui, vamos pegar. Vamos. Eu tô indo na minha mana Vindictas aqui, mano. Eu tô levando amarelo aqui, tá? Um pouquinho. Tava ai, bem avançada. Porra, fica moscando aí pra você ver o que acontece com você, otário. O bot quase me puniu, tá? Pô, o bot vai ficar defendendo da base mesmo, papo reto? Legal. A gente tá muito fraco, pô. Tô com 8K, mano. Não, tá mesmo, velho. Tá mais sadinho aqui. A gente puxa aqui e dá o GG já, hein. Speedrun. Ó o rato, ó o rato. Rato comigo aqui, tá? Consigo colar no meio da treta aí, hein? Vou puxar mais uma wave aqui, vou comprar o itemzinho que todos nós estamos esperando, mano. Que é qual? Que é o... Baseado, vou mandar Phantom Strike. Phantom Strike. Eu tô chegando, mas eu tô demorando, porque eu não sei como é que sai daqui agora. Eu tô no subsolo. Ah, é doideira mesmo. Cheguei. Ih. Rapaziada, cobrir aqui pro refri. Ai, olha aqui. Ai. Vai que vou chegar fazendo a graça aí. Se você conseguir pegar esses caras aí no inferno. Ai. Suas costas infernos. Relaxa. Legal. Legal, guys. Eu vou até chegar aí. Vem aqui todo mundo, vamos correndo. Dá pra dar o GG, será agora?
Quebra a torre, vambora. Tô sentindo a covardia de um corno ali voando, que eu vi. A velocidade que eu tô matando os caras tá imoral isso aqui. Eu tô ligando isso pra vocês agora, mano. Tô limpando as torres aqui pra... Ah, eu só tô vantagem de mim, tá ligado? Não tem que ficar trocando só em bagulho não. Trocando ai. É, o bagulho tá shieldado ainda. Pronto. Ó o gárgula. Vai treinando vocês, aí vai quebrando as torres. Boa. Ah não. Ah não. Você não fez isso na minha frente não, né amigo? Então, morre, eu lutei sem querer, mano. Cacetando o patrono sozinho aqui, mano. Sozinha não, calma aí. Não, tem ninguém me contestar, eu quis dizer. Tá. Bom, é, então tá bom, então vou tomar cura pra vocês aí, quando vocês fazem isso. Aqui é GG. Toma cura aí, enquanto isso. É por isso. Eu vou na base, eu vou te buscar na base. É o cara. Eu não vou te buscar na base, filha da puta, eu vou te buscar na base. DJs. Ai, ai. Mas é bom você. Ai, que legal, mano. Pô, essa foi muito massa, velho. E aí, Salomito, tá bom pra você aí, mano? Super. Se tiver ruim, avisa, mano. Famoso.